Salve galera, beleza? Tô de volta com mais um vídeo de Alan Wake 2. Esse aqui é o episódio 3, Ruptura do Tempo, a última parte aqui da DLC Night Springs. E galera, diferente das outras duas que eu tinha jogado primeiro, antes de gravar, essa aqui eu vou jogar em tempo real com vocês. Então talvez leve um pouquinho mais de tempo que as outras, tá bom? Lembrando, se eu coringar com algum puzzle de matemática de novo, eu dou um pause na gravação e vou dar uma olhada, porque eu vou tiltar, cara. Se eu ficar preso igual eu fiquei na primeira jogada do Estrela Polar, velho. Enfim, é isso. Se gostarem, não se esqueçam do like para ajudar, compartilhem se possível, comentem algo aí se quiserem trocar uma ideia sobre a lore da franquia, a história aí, beleza? De Alan Wake. E é nóis, bora lá. We often look back and wonder, what if? What if the path not taken had in fact been our charted course? Would we be happier? Or are we, with our set of choices behind us, the lucky ones? And what if nothing would be different? What if for some of us, our destiny across the endless number of versions of ourselves has been defined and locked beyond any causality of circumstance, beyond the forces in any one reality, but across all realities? For one man, the magnetic pull of destiny is so great it breaks time and space. We join this lone operative, many versions of him, in fact, as he chases his nemesis, a dangerous being known as the Master of Many Worlds. Across the multiverse, across the many versions of a city that is always the same, yet always different. In Night Springs. Tonight's reality-bending episode, Timebreaker. No matter how many parallel realities I need to brave, how many lives, how many versions of me it takes, I will stop it, and I will come back for you. Take five. Was that okay? I mean, I can do more. I can do less. Yes, yes, yes. Sean. I'm really happy. Let's talk. I love your instinct on this, but we can still push this further. Immerse ourselves into this story. Believe in it. Make it crazier, wilder. O Sam Lake, cara. Muito bom, velho. You wanted to talk? It's awesome to be doing this with you again, Sam. Sean, it's so good to have you back. We've been dreaming about this for so long, and now finally we are making Timebreaker, the video game. It's happening. Yeah, and FMV as well. That's so cool. Of course. That was part of the previous game as well. I'd like to talk about my character, just get deeper into the lore. Hey, I could talk about this for days. He's a multiversal agent, goes by many names as there are many versions of him. Breaker, Branch, others. He's searching for his lost love while his ruthless nemesis, Dor, the master of many worlds, is murdering versions of him across parallel realities. He must track down and stop Dor. That's so cool. You've done cool superhero roles in the past. Long term, the agent will grow into the ultimate iconic superhero. Oh, that's awesome. You clearly have your own vision of the multiverse. The right vision, the truth. It's
all out there. That's where these ideas and inspirations come from. They seep through. Somewhere this year, a stalking is part of the video game, and another version of you is playing it. Somewhere, your character, the agent, is real, and he could appear here through a portal anytime now. Right. Yeah, yeah, right, Sam. You are a maniac, man, totally. So the Vortex and the Gadget, sorry, I keep forgetting its name. There's just so many acronyms here. But it helps me travel through realities? Acronyms are cool, right? Like tiny mysteries. You power up your PRS, polyhedron reality shifter, with a SEN shifter energy node to activate a LumiVista TV and ride the vortex between realities. It's all REC, Ripple Effect Corporation tech. And you have a gun and a TPS, Time Breaker Solidifier, to defend yourself. Right, yeah. Okay. So, what do we shoot next? We need to set up for the next scene, where your nemesis pulls you into a parallel reality. You can go to your green room, chill out, learn the lines. I left the latest draft of the screenplay for you there. See you in a bit. Cool. Can't wait. Dê uma olhada no roteiro, vamos lá. Sometimes it's hard to tell if Sam's joking. A deadpan Finnish humor. And a reputation of being a bit out there. I picked up a weird vibe when he talked about the multiverse. Ah? No! This is your end. What the fuck was that? Hello? What the fuck is this? I thought I'd gone mad. Then I realized Sam was playing a crazy prank on me. There's no way this was real. I had to admire how real the body and the props looked. So we got another one of you, huh? Too late again. Excuse me? No, this is just, it's a prank. It's just a prank. Wait, are you? Shit. You're not Branch. Oh, no, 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 no. He finally got you. Are you cast in this game, too? Listen to me. There are things you need to know. You are in great danger. You must do exactly what I tell you. What the fuck? I blanked out and I was suddenly someplace else. I'd had gaps in my memory before, but that's the movie star lifestyle for you. This was something else entirely. Ok, vamos lá. Deu ruim. E parece que envelheceu também, velho. Bom, vamos lá. Não adianta eu pensar demais. E parece que vai ser mais puxado pro survival horror também. The last thing I remembered was the red-headed woman at the door. She looked familiar. She was trying to tell me something, and then it went dark. It felt like a dream. Think, man. I need to get out of here. A psychotic episode? Or was the multiverse true after all? Did Sam do this? An elaborate hoax? Off the wall, method acting reality show. It had gone way too far. Okay. Yeah, let's go with that. Act like this is true. Okay? I'm an actor. I can do this. And once it's over, we'll have a good laugh. And then I will punch Sam in the face. Ai, meu Deus, viu? Que isso aqui? Área de sangria de realidade paralela do Parque Municipal de Night Springs. Anomalia interdimensional. Entrada proibida. Apenas funcionários autorizados. Ok. Vou trocar o lado da arma aqui, gente. Agora sim. O que Sam disse?
I needed to find an energy node and use this rod thing with it, the PRS, was it? And look for some kind of TV to get the hell out of here. Lá não tem munição escondida aqui, não. Cara, tá de noite, vai dar ruim, velho. As sombras estão por aqui. Ele tá usando uma Magnum, velho. Revolverzinho aqui. Eu gosto de chamar de Magnum, né? Eu tô ligado que pode não ser, mas, né? Enfim, residentes antigos me acostumaram mal. Caminho pra cá, mas tem coisa aqui também. Lembro que no modo história tava fechado, tinha que achar uma chave aqui, velho. É, no modo história, se não me engano, a gente passa por esse cantinho aqui. Eu posso estar enganado, o lugar pode ser parecido, mas enfim. Ah não, é não, é o mesmo canto mesmo. Ah, não é pra lá. Seguindo aqui mesmo. Será que me aguarda aqui, meu Deus? Espero que não leve 10 anos ou mais pra vir Alan Wake 3, velho. Onde é que é, então? E aqui... não abre. Tem cara de ter cadeado também. Tem como subir pra cá. Pra cá não pula. Deixa eu olhar melhor. Às vezes tem algo escondido aqui e eu não vi, velho. Calma aí. Tem não, é pra trás mesmo, bora voltar. Ah, mas onde será que tem que ir então? Ué. Que aqui também não é. Pra cá então, mas eu vi o caminho tava fechado, velho. É, tá fechado, ó. Ué. Bom, galera, estou aí perdido. Viu por que eu não curto? É, quando é DLCs assim, é mais fácil jogar e depois gravar, velho. Vou começar a fazer isso, velho. Aí eu não perco tanto tempo gravando e vou mais direto ao ponto pra todo mundo que tá assistindo, velho. Esse aqui. Esse aqui. Não, não, não. Door's coming. He knows where I am. Who is that? He's coming. He knows about the trailer. I need to hide the energy. I need to get it away from the trailer. Away from the TV. Oh, God. No. Oh, my God. Oh, my God. I wasn't certain this was a prank anymore. I heard a voice in my head. It sounded like me. Insanely, I heard the thoughts of another version of me, the one living here. The trailer was his. I'd check it out. Don't think. Just act. Luma Vista TV. According to what Sam had said, I needed the energy. The other me had hit away from this trailer.
parada aqui. Banheiro, nada. The handwriting was mine. Paranoid theories about the multiverse and door. The master of many worlds. Você está aqui. The energy node was out there in the forest somewhere. I was wasting time. I had to go look for it. Ah, teve, tinha que procurar o nodo de energia para colocar aqui. Ah, tá no riacho na floresta, tá. Lá. É só voltar pra cá depois. Mas agora vai aparecer os inimigos, provavelmente, né? Não tenho dúvida nenhuma. É certeza que tá pra lá, velho. Eu fui pro caminho certo, sem ser a hora do caminho certo ainda. Suspeitando, pelo menos. Aqui, aqui talvez só abra depois, né? Olha lá. Just like in the video game. Vamos lá. Tá vendo? Corre, meu amigo, corre. Fuck this shit. I thought it was just the plot of the video game. Isso é aqui. Use the PRS, the polyhedral reality checker on the TV to get out. I felt a strange pull from the vortex on the screen. I was afraid that wherever it would take me, I was going to run into this door person. But I couldn't stay here either. Investiga a floresta, tá? É, não tem, realmente não tem nada aqui. Bora. Carro aqui nada, do lado do carro que eu não fui antes. Não tem nada. Tá, vamos lá. Muito silêncio pro meu gosto, viu?
Where the hell am I? More multiverse nonsense. But I was committed to play along. Será que vai ter boss fight nisso aqui, galera? Tentando evitar falar o máximo possível, tá? Pra deixar mais imersivo pra vocês. Tentar entender isso daqui, eu vou bugar. Depois eu tento entender melhor tudo, velho. Caramba, vou ter que voltar tudo isso, velho, pra lá depois, será? Não acaba, mano. Opa, ouvi um grito. Parecia um grito no fundo, mas pode não ser também. Aqui foi onde eu comecei? Aqui foi onde eu comecei esse pá. Agora que eu reconheci. Lá vai. Jardim grande, cê é louco. E de novo. Passo por aqui. Eu tinha visto um outro caminho ali. Deixa eu só voltar rapidinho, galera. Só pra mim tirar a dúvida. Pra mim ver se eu não tô fazendo bosta. Tem algum outro caminho pra seguir aqui. Eu passei, eu não vi, velho. Acho que não, do que eu tô vendo aqui. Bom, não é não. Senão já tinha achado já. Eu quero que eles arrumem no próximo Alan Wake esse esqueminha de quando você vai dar o giro pra trás, que aqui no Alan Wake 2 é meio ruim de fazer, tem hora que a gente tá fazendo e não vai, ó. Aí, ó. Fiz ali, mas agora não tá indo de novo, ó. É bem esquisito, parece que ele só faz... Deixa eu ver. Aí, ó. Não é toda hora que funciona, é bizarro, é bem ruim fazer isso daqui, velho. Seria um pouco mais fácil fazer isso aí, no... igual no Resident Evil, velho. Foi isso. A caça é? Vem pra cá. Aqui é onde eu comecei, né? É. Que floresta, pô, mas... Será que eu tenho que voltar lá pro local lá, mano? Não, não. Não deve ser pegar a luz de novo, velho. Deve ser essa floresta normal mesmo. Descendo aqui. Aí, viu? Tô indo no caminho certo, descendo aqui. Se tiver nada, eu volto e volto pra floresta macabra lá, mas enfim. Não que essa não esteja macabra também, né? Aqui.
Não também. Ah, tô meio perdido, gente. Calma aí, velho. Que só um objetivo investiga a floresta não é muito intuitivo, velho. Por favor. Eu vou voltar ali. Eu já peguei tudo, o corpo dele próprio tá ali do outro lado. Ih, que loucura. É, acho que eu tenho que puxar a luz de novo, se pá. Teve alguns momentos na campanha do Alan Wake que eu fiquei meio perdido mesmo, né? Tem várias partes que o jogo meio que não deixa tão intuitivo assim, velho. Aí ter me perdido, mas né, primeira vez que eu tô fazendo essa daqui. As outras duas eu já tinha jogado antes, né? Vamos lá. Ah, era só fazer isso. Ok. Tá bom. Maybe by thinking of Dor, I traveled closer to him, to where he was in control. Next time, I'd focus on something else. Pegar as coisas aqui. Esse senhor Dor aí, Mr. Dor, como se preferir chamar, ele é problema, viu? Desde a campanha principal também, né? Gostei dessa pegada aqui, filme antigo, né? Of the lobby in the right time when what I needed was there. Pega tudo. Lembrando mais uma vez, estou jogando no Xbox Series S, tá bom, gente? Podem ver que o jogo roda lisinho, né? Tiraram aquelas crachadas, senão a DLC tava crachando também. Teria que rejogar o modo história pra ter certeza se parou as crachadas mesmo, mas isso aí eu faço qualquer hora. Ah. Ah, ok, volta. Parar no mesmo lugar, velho. Ah, não dá. Tá acontecendo aqui. Tá. Olá. Corridors led to the same lobby, but in different times. Pega aqui. Das vidas eu tenho. Eu tenho 6. Ah, tem que adivinhar então a ordem certa de ir aqui. Meu Deus, velho. Vai complicar bastante, viu? Tá, vamos começar pela... Opa, será que o relógio dá uma dica? Não, talvez não tenha nada a ver. Vamos lá. Ah!
Ah, o problema das legendas, eles ainda não arrumaram isso, velho. Não consigo enxergar nada com isso aqui, velho. Meu Deus, Remedy, dá um jeito nisso aí, velho. E curar, senão eu morro com dois tapas aqui desse filho da mãe. Olha lá, cara. Não consigo ver nada, velho. Negócio ruim, velho. Eu adoro esse jogo, gente, mas esse negócio aqui me incomoda, viu? Meu Deus, será que não tem como eu tirar isso da tela, velho? Tá me atrapalhando aqui, tá atrapalhando a experiência aqui, velho. Peraí, gente, calma. Legendas normal tá. Ah, tá normal, velho. Porque isso aqui não tem como tirar mesmo. É só se eu sair daqui, para, né? Ou não, né? Ela tá vindo aqui, ó. Tá me atrapalhando isso aqui, velho. Oh, meu Deus, viu? Ai, meu Deus, vou morrer, velho. Mata logo, vai. Pô, assim não dá, cara. Como é que eu vou enxergar os inimigos com isso aqui na minha frente, velho? Ai, cara, que raiva, viu? Pô, caramba, mano, que zoado, velho. Pronto. I was in a different reality. But not better, worse. Pô, e voltou bastante ainda por cima, viu? Closer to him, to where he was in control. Next time, I'd focus on something else. Bom, vou ter que tentar passar sem morrer, velho. É isso. Aquelas letras na frente mesmo, velho. Que a Remedy não arrumou, velho. Tô bem atrás mesmo, viu? Caramba. Deixa eu ir nesse lado aqui agora. The same warning sign as before. Made me think the fabric at this place was unraveling. Something to do with Dora. No one at Poison Pill had mentioned they'd made a comic book of their game. But then, maybe Poison Pill didn't even exist in this reality. How's that comic book? Funny. A Luma Vista TV. I just needed energy and power. The one native to this reality. Maybe Dor had killed him already. Not a happy thought. Tá. É, deve ser pra cá, velho. Onde eu tinha morrido antes. Olha lá. Meu Deus, cara. As coisas aqui. Vou aproveitar que saiu. Acabou? Meu Deus, que negócio horrível, cara. Agora deixa eu ir pra cá.
Caraca, mano, não sai da minha tela não, cara. Ah, finalmente. Meu Deus. Já desci bala logo, não quis nem saber. Fala... Vai, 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 carrega, carrega. The hotel was a strange place. It looped around like in a dream. Maybe there was logic. Finding the right route to get through. Quero sair naquela sala de novo. Pelo amor de Deus, o negócio na frente ali cagou tudo na minha gameplay aqui, velho. Como é que o recurso aqui é... Tem de monte. I had to find the right version of the lobby in the right time, when what I needed was there. Pra cá. Vai me atacar de novo esse filho da mãe, velho. Ah, ok. O primeiro canto que eu tinha ido foi esquerda. Agora deixa eu ver. Será que é esquerda, direita, reto? Não veio inimigo. Sei não, não confio não. Ah, não tem ninguém aqui agora. Item, será? Eu não tenho a lanterna ainda ali. Eu já passei, está aberto aqui, então não vai vir inimigo não. Vamos reto agora. Ah, pelo amor de Deus, velho. Que lugar horrível, velho. Não consigo nem ver o que tá aqui, velho. As coisas aqui, nada. Negócio horrível, viu, gente? Pelo amor de Deus, deixa eu ir reto aqui. Isso! Eu já pego já, deixa eu só ver em volta. Se eu errasse, eu já ia entrar num loop de novo, velho. The PRS was charged up. Now I find my way back to the TV. When I used the TV to travel between realities, acho que tava pra cá. And the vortex brought me here, where the time breakers attacked me. Lá. Tá na direita agora. E curar adiantar? Não, só tô com 5. Ah, tem essa outra aqui, peraí.
Pronto, bem melhor. É mó aí a demora, gente. Aqui é difícil, né? Primeira vez aqui, confunde a cabeça. Ah, vou correr, filho. Vai, usa! It's you. I made it. Dor pulled you away. Thought you were gone. For sure. I focused on you when I entered the vortex. I was trying to reach you. You are full of surprises. Okay. Let's try this out. Welcome to the headquarters of the Ripple Effect Corporation. We were making a video game of the multiverse, but now it's suddenly real? Real and not real exist side by side in the multiverse. Echoes flow through it like currents in a cosmic ocean, the Sea of Night. Conceptual, fictional, real, more real than real. Many versions of us all, in hidden interaction, linked by the energies that ripple through realities. One of you is killed in an explosion of dangerous energy, and another one instead gains superpowers. And yet another one meets an alien guardian angel. In one reality, you're not even real. Or as you say, characters in a video game. Why is he after me? Who is Dor? There are legends about him going back further than we can trace. They say he found an opening to a horrifying parallel reality that consumed him, gave him access to all realities. The feedback loop killing all other versions of him. Versions of you as a threat. He's killing them, bringing them back as time breakers. We thought he was after Branch. Now I'm thinking he's been after you. Your lies. Playing a part. The master of many worlds. An actor. You could fool me. You travel through.
find it. Maybe you can. Was there something between you and Branch? What you think you are feeling is just an echo. Some other version of us. Some other lifetime. Não creio. Cara, como assim, velho? Tô tendo que jogar. Pensei que tinha acabado já, velho. Ok, bora. Cara, what the fuck, velho? Pegando a outra mulher lá é do conto também. Meu Deus, até quando eu vou ter que aguentar, velho? Ok, tem que voltar. Meu Deus! Cara, que genial que eles fizeram aqui, viu, mano? Uma parte isso aqui. Caramba, isso aqui é a maiorzinha, viu? Thank you.
aqui agora. Lá não é. E também não. Será que tem que voltar? Bom, é que eles dão bastante munição, né? Pra não deixar tão complicado assim a DLC. A campanha principal nós temos que tomar bem mais cuidado, velho. Cada tiro vale muito. Aqui mesmo. Ah, foi quebrado. Como é que eu saio daqui, velho? Sei o que tem que fazer, tá? Por isso que o vídeo tá estendendo um pouco, velho. Aqui tá dando mais trabalho que as outras. Você? Vem cá. Meu Deus. Pô, veio muito inimigo aqui, me pegou de surpresa, velho. Bom, ainda bem que já começa daqui. Tomar mais cuidado. Cara, é uma reclamação que eu tenho desde do jogo base, viu, gente? O checkpoint desse jogo aqui é muito ruim, cara. Ele volta muito, velho. E tipo, aí se você morre, você tem que fazer todo o caminho. Se você morre, você tem que fazer todo o caminho. Pô, não era pra ser assim, cara. Não é nem questão, eu... Pode ter alguns que vão falar, ah, é Nutella. Mas não, não é, cara. É que o checkpoint é ruim mesmo, velho. Do Dead Space 3 também era horrível também, velho. Não era exatamente isso que eu queria fazer, mas ok. Não, tá com o outro. Meu Deus, tá com o outro. Vou me curar aqui. Atrapalhei um pouco aqui, mas deixa eu me curar. Isso. O outro nem me viu, acho que eu vou manter assim mesmo, viu? Deixa ele pra lá, corre. I was close now.
agora? Vai pra cá? Ok. Não faço ideia como é que vai acabar isso aqui, viu, gente? Eu tô escolhendo aqui, vamos ver. Deve estar perto do fim já.
have witnessed a case of mistaken identity. But in the vastness of the multiverse, with an endless number of versions of ourselves, what is identity anyway? Can there be more than one master of many worlds? Or did our hero take a wrong turn somewhere along the way? Was this particular journey precisely what was needed to make him the one he was meant to become? One thing is certain. I am your host, the one and only Warland Dwar. And this is Night Springs. Cheguei no final, né? Levou praticamente 1 hora e 2 minutos aí, né? Peço desculpas aí pela demora. Tá. Bom, eu buguei aqui no final, me perdi completamente na história aqui. Depois vou olhar com mais atenção e ir atrás também. Mas enfim, gente, é isso. Cheguei ao final da DLC de Night Springs, né? De Alan Wake 2. Agora, assim que sair a outra lá, a Casa do Lago, eu volto a gravar Alan Wake por aqui, beleza? Muito obrigado pra quem assistiu. Deixe um like se gostaram, compartilhe se possível. E é nóis. Valeu, até os próximos vídeos e tchau, tchau.